Fala, rotineiros! Começando mais um vídeo aqui no canal Quebra de Rotina. E esse vídeo de hoje é mais um Verdade ou Mito, que é aquele quadro onde eu desminto todas essas notícias mirabolantes aí que percorrem pela internet. Ou, quando a notícia é verdadeira, eu falo que é verdadeira, mas na maioria das vezes a notícia é falsa. Bom, galera, eu queria pedir para que todos vocês me acompanhassem nas redes sociais que vão estar aparecendo desse lado aqui. Desse outro lado vai estar aparecendo o Apoia-se do canal, caso você queira se tornar um apoiador. E se você tem uma empresa ou quer anunciar aqui no canal, pode me mandar um e-mail por esse que está aparecendo aí na tela que a gente negocia. Bom, galera, vamos pro vídeo de hoje, roda a vinheta. Será mesmo que um homem capturou uma fada? Essa notícia vem se espalhando pelas redes sociais. Nela mostra um jovem de 22 anos chamado José Maldonado. Ele diz ter encontrado o que parece ser uma pequena fada dentro de um pote com formol. José cobra das pessoas para exibir seu achado precioso. E até agora mais de 3 mil pessoas já foram à sua casa para chegar perto do ser encantado. Bom, galera, vamos lá, essa notícia ela é um mito e agora eu vou explicar o porquê. José vive em uma região bastante pobre e perigosa, mas isso não foi empecilho para que centenas de pessoas fizessem fila todos os dias para ver a tal fada. Apesar de ter ganhado um bom dinheiro, José foi desmascarado em poucos dias. Uma internauta acabou provando que o ser mágico é na verdade uma boneca em miniatura da personagem Pixie, do X-Men. E essa não é a primeira vez que alguém tentou enganar a população com falsos seres mágicos. Essas histórias são mais comuns do que se imagina. Então, antes de ir acreditando quando ver essas notícias aí rolando pelo Facebook, tente analisar as fontes e saber se já não tem alguém que desmascarou esse tipo de pessoa. E se você já tinha caído nessa história, deixa aí nos comentários a opinião de vocês. Bom, rotineiros, não se esqueçam de se inscrever no canal, de deixar um like nesse vídeo e compartilhar ele nas redes sociais, porque isso é muito importante para o crescimento do canal. Deixe suas opiniões aí nos comentários e eu vejo vocês no nosso próximo vídeo. É nóis, tamo junto, até a próxima e eu fui. Tchau!